Abertura lá na direita, recebe Felipe Amorim. A encarada da marcação, tentou o passe. Era buscando ali o Walter, chegou para fazer o corte o Birubiru. Dentro desse time, quem sabe uma hora ali, ele com a generosidade dele, não solta uma bola para os meninos também se destacarem. É, então, ficou muito tempo sem marcar, pois não, Thaís? É, já foram 6 jogos que o Val não marcou. O time já rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Estadual, em 2014. Vai tentando, quem sabe, uma possível vitória. Aí o Birubiru. Aí arrancando pela esquerda, olhou para a área. Olha o levantamento para o Leonel. De cabeça, mandou para fora. A primeira grande oportunidade do Itumbiara, ó. Levantamento. E aí foi na especialidade do André Leonel, né? Olha aí, ó. Foi lá em cima. Cabeceou. Aí não deu nem para o André Leonel. Igor. Devolvendo ali na esquerda para o Birubiru. Aí o passe para o André Leonel, encarou, bateu cruzado, o Renan. Já coloca a bola aí para o Maílson. É o homem da velocidade do time do Tricolor. Aí a falta do Lacerda, não vai lembrando que amanhã a presidência joga. Para defender aí essa última vaga. Birubiru. Lançamento para André Leonel. Birubiru. Maílson. Então o Clayton Salles fez a proteção do Birubiru. Aí, ó, com o apoio do Romero, ó. Vai, garoto. O Birubiru tá aí. A galera já cantando Birubiru. Caindo nas graças, né? É todo estiloso aí, camisa número 6, o Itumbiara. Birubiru. Pernambucano. Poderia trazer uma jogada ofensiva ali para o Goiás. Claro que é saída aqui com a vitória. E o Itumbiara não oferece muita resistência, não. O campo, Clayton Salles. Encarou, aí recuperou o Birubiru. A galera gostou. Aí tem o Maílson aqui na esquerda. Everton, o contra-ataque pode ser bom. Aí o Maílson deixou com o Birubiru, acelerou aqui nos cantos esquerdo. Olha o cruzamento do André Leonel. Bateu de direita, bateu por baixo. Pegou mal a bola, mas arrancou atrás, hein? Aí, André Leonel. Olha que jogada do Birubiru, ó. Calibrou bem. Aí o levantamento, posicionamento ali do André Leonel. Já duas alterações do Goiás. Lembrando que a maior cobertura em HD dos campeonatos estaduais está no Premier FC. Rodrigo Santos. Deixando a bola para João Manuel. Birubiru, Maílson. E o Thiago Mendes. Olha o corte aí do João Vitor. Já abriu pela esquerda. Aí o Birubiru, André Leonel chamou. A bola é para ele. Olha o toque de cabeça. Essa palavrinha, a gente está revendo aí lances da partida, a disputa do Birubiru, saiu aplaudido, né? O torcedor gostou do Birubiru, da exibição. Com a Thaís Freitas e o Roberto Schneider, é com você. A Thaís Freitas vai, a gente vai